Fala, careras! Qual vídeo? Se você acesse, não, descobrir o som dos logotipos. Deixa o like, se inscreva no canal. Tolim. Acertou quem disse que é do McDonald's. Do McDonald's. Errei. Você consegue identificar de onde é esse? Netflix. Eu não vi antes de começar. Esse som Vamos é da Netflix. gravar. Esse som aqui é de qual logotipo? Essa é W-A-Y. O correto é Subway Surfers. Vem aí o doce do doce, liquidação de Natal Selfie. Melhores preços do ano. Qual desses é o Duolingo verdadeiro? Letra A, letra B. O Duolingo correto é esse aqui da letra B. Você sabe de onde é esse som? WhatsApp. Já deixa seu like. Se você disse o WhatsApp, acertou. Acertei. Escute atentamente e diga de qual logotipo é esse som. Esse som é da Duolingo. Ah, não. A Apple. Esse som é de qual logotipo? Messer. Acertou quem disse que é do Duolingo. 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 Você consegue identificar de onde é esse som? Mas é Messer. Vou ver. Esse som é do TikTok. Do TikTok. Qual rede social você nunca mais usaria? TikTok ou Instagram? Esse som aqui é de qual logotipo? Messer. O correto é Instagram. Instagram. Você sabe de onde é esse som? Você é Burger King. Não. É Disney. Se você disse Disney Plus, acertou. Disney. Não é Burger King, é Esse mascote Disney. é de qual marca? McDonald's, Habib's, Burger King ou... Escute atentamente e diga de qual logotipo é esse som. Você é Burger King. Esse som é do Burger King. Haha! Haha! Esse som é de qual logotipo? Mercedes. Já se inscreva Não. no canal. Discord. Acertou quem disse que é do mensageiro. Mercedes. Você consegue identificar de onde é esse som?
Acerta. Diz com RD. Diz, corte. T. Esse som é da Samsung. Samsung. Esse som aqui é de qual logotipo? PlayStation. O correto é PlayStation 2. Qual maçã da Apple diferente? Então, gostaram desse vídeo? Dê seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho, notificações. Valeu!